You don't do that. What are you talking shit for? You ain't got no whistle. You don't pack no pistols. What are you carrying a knife for? You ain't gonna stab none. You men are useless. Always been losers.
Agora é a vez do clã, clã! Vamos ver, clã, clã, como é que isso é? Vamos ver, clã, clã. Sem pegar a calçada, clã, clã. Põe no buraquinho lá da primeira vez, clã, clã. Não, clã, clã, aí não. Clã, clã já errou. E o clã clã gosta de botar na cachopa na primeira paulada. Mas não deu não, olha. Os caras esperam eu chegar lá no fundo pra falar o que quer lá no cantinho lá, né? Ei, meu Deus do céu. You alright? Yeah. O problema é que é claro aqui fora e escuro lá dentro, né? Não dá pra ver direito. Faz him. Lá no fundão lá, ó. Oi. Porra. I'll leave you to it, mate. I'm gonna have a cup of tea. Yeah. Thank you. Mine. Huh? Mine. Agora sim, carregado, bonitinho. Vamos ver aqui onde é que é a primeira. São duas entregas, né? Não vou, não vai dar pra fazer hoje, mas vamos ver se a gente chega pelo menos lá perto. RG 91 HG Newton. Vixe, 97 milhas, quase 160 quilômetros. Vamos ver se a gente, se eu chego pelo menos lá perto. Porque pelo menos amanhã já tô lá, né? RG 91. RG 91. HG.
pela M40. Turn right onto Baton Road. Tem uns ferrinhos lá no fundo lá que eu não gostei muito deles não, mas. As empresas já fecharam quase todas aí. Milha, dá duas opções, né? Eu vou ter que pegar essa aqui mais comprida, porque pelo menos ali eu consigo achar um lugar que dá pra mim. Parar, né? Como é que faz? Eu tô vendo a rodovia lá em cima e tá toda buzuiada já, né? Olha lá, daqui já dá pra ver lá, já tá tudo parado lá. Mas é isso aí. Clandestino Sideline aí, mais uma vez com vocês, diretamente da cidade de Coventry. Pegamos lá o colega lá, fazendo a manobra lá no galpão da Bulgária. E o colega era pica. Mandou bem pra caramba. Ferrinho lá de trás, não tô gostando dele não. Aqui é tipo carro que você anda com um olho pra frente e outro lá pra trás, né? Todo mundo já procurando uma vaguinha pra dormir já. Curtiu, já sabe. Like pra fortalecer a amizade. Beijo na bunda, galera. Até a próxima aí. Vambora!